Calico or Calico Vision. My mind's making decisions in your anatomy, and I back this with Deuteronomy. Or Liberty Kiss God made this word, you can't get with this. Sweet like licorice, dangerous like syphilis. Yep. Yeah. How many mics do we rip on the deli? Mini money, semi semi mini mini mini. How many mics do I rip on the deli? Mini money, semi semi mini mini mini. I used to be underrated, now I take iron, makes my shit constipated. I'm more concentrated, so on my day off with David Sonnenberg, I take off. Run through prime hikes, women out. I'm so tough. Problem with no man before black, I'm first human. Appetite to write like Frederick Douglass with a slave hand. Screen pressure, word to papa, I ain't going under. One day I have a label and make deals with Tommy Mottola. Mama always told me, you're one in a million. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco, ao vivo, no programa De Quebrada a Quebrada, com o nosso locutor, o Wellington Lopes. E aí, Wellington, fala um pouco aí sobre o que vai rolar, qual o tema desse programa. Salve, salve, quebrada. Nesse programa, a gente vai estar trocando uma ideia sobre bem viver, desafios e possibilidades. E, basicamente, dentre os vários assuntos que... a convidada de hoje vai trazer e que a gente vai trocar uma ideia, a gente vai pensar o que é saúde. Acho que talvez seja uma das dúvidas que tem me provocado muito durante esses últimos anos, de pensar em saúde mais do que o atendimento emergencial numa unidade de pronto atendimento, né, numa unidade de socorro hospitalar. Acho que a gente pode pensar em muitos aspectos da saúde, e a Nádia vai trazer isso para a gente. E já para apresentar ela, bom, a Nádia é uma amiga, antes de falar quem ela é uma amiga, uma pessoa que eu particularmente gosto muito, acompanho as coisas que ela tem feito, e que a gente basicamente entrou na universidade numa época muito parecida. A gente passou por o cursinho pré-vestibular comunitário. O pai dela é um coordenador de um dos núcleos da UNEAPRO Brasil. E acho que a gente tem muito em comum para poder falar sobre como a gente vê o mundo e as coisas que a gente imagina do que seria bem viver. E, bom, para você que está assistindo, o nome dela é Nádia Costa, ela é graduanda de obstetrícia na USP Leste, aqui na cidade de São Paulo. Ela é doula e pesquisadora sobre racialidades na saúde. Bom, boa noite, Nádia. Boa noite. Nossa, fiquei muito, muito feliz por ser convidada, né, como a gente está com uma ideia, né, sobre todas essas perspectivas de mundo que a gente tem a partir das nossas vivências, a partir das coisas que a gente estudou, né. Então, ser convidada para falar de um tema que para a gente está sendo muito caro, né. Então, bora lá, vamos começar essa conversa. Bom, no último programa, a gente tocou uma ideia com Ailton de Souza, que é cientista social e é doutor em ciência política pela Unicamp, e a gente tocou uma ideia sobre muita coisa, e dentre elas, uma das que mais foi recorrente durante o programa foi falar sobre política. E, de maneira geral, falar sobre política tem atravessado todos os programas, porque são aspectos que, como ele disse, tipo, no programa passado, a política, ela gerencia nossa vida de uma maneira como um todo, né? Ela gerencia os outros aspectos da vida e determina a maneira como a gente se relaciona com eles. E pensando nisso, a gente
pode pensar de várias maneiras que a nossa vida é gerenciada pela política. Por exemplo, como a gente acessa a noção do que é ter e do que é, é ter acesso à saúde. Do que é ter saúde e ter acesso à saúde. E pensando nisso, a gente sempre acaba se esbarrando nas várias fitas que a gente tem na quebrada. Tipo, ontem a gente estava trocando ideia, eu acho que é muito sobre o que a gente estava conversando, especificamente sobre o que a gente traria para o programa de hoje, né? Que é essa ideia de que, bom, o que é ter saúde e o que é ter acesso à saúde na quebrada? Bom, é uma pergunta e acho que também é mais uma reflexão do que apenas uma pergunta. A gente precisa pensar sobre isso, né? Sim, com certeza, né? Eu acho que quando a gente pensa, não só sobre saúde, né? Quando a gente pensa em direitos básicos, né? É, e pensa a relação do que é vivido dentro da quebrada, não são assegurados esses direitos, né? Então não só na quebrada, mas também em populações são diversas cidades, né? Do que a saúde de verdade acessa, né? É, infelizmente, né? Pensando no processo de saúde como direito universal, né? E aí, aqui no Brasil, a gente tem uma questão que é diferencial, né? Do que em outros lugares do mundo, que é o SUS, né? Que é o serviço, né, único de saúde, né? No país, que num país de dimensão territorial imensa, né? Onde a gente tem uma população pobre, né? Uma população, a maior parte dessa população é pobre e preta, né? É, se a gente for pensar que são populações que foram sempre negligenciadas desse processo de saúde, né? De pensar o que é saúde, de ter acesso à vida mesmo, né? É, quando a gente vai pensar sobre isso. E aí, pensando sobre acesso à saúde, né, não só acesso à saúde, mas formas de manter saúde, de ter saúde, né? É, a saúde, na verdade, ela não a gente fala, né? Ela não é só um bem-estar, não é só não estar doente, não é ausência de doença, né? A saúde é um conjunto de questões sociais, de questões físicas e psicológicas, enfim, né? É um complemento de várias coisas. E aí, quando a gente não tem alguma dessas coisas assegurada, a gente já tem essa ausência no acesso à saúde, né? Então, uma coisa tá interligada à outra. Não tem como a gente pensar sobre saúde sem a gente pensar em todos os aspectos de que vão englobar essa pessoa, esse corpo, né, que merece ter saúde, né? E aí a gente ter saúde entra dentro desses um desses processos do que a gente falou de bem viver, né? E aí eu acho legal falar um pouco sobre o conceito de bem viver, né? O que é o por que trazer o bem viver, né? E aí eu fiz uma colinha até, porque eu acho que é importante a gente trazer essa questão de estudar essas questões da nossa população, estudar as questões sociais, as nossas questões de saúde, também é ciência, né? As ciências sociais também é uma ciência, né? A gente também precisa concretizar isso como base teórica, base técnica, né? Então, acho que é importante a gente também pautar aqui, a gente também tem as nossas referências, né? E aí, pensando nisso, nessa questão do bem viver, quando você joga no Google, bem viver, assim. E aí eu fui e encontrei algumas fachadas de condomínio, assim, uns condomínios de voz, sabe? Assim, ai, bem viver condomínios, venha morar, uma suíte, três suítes, bem localizado. Aqui encontrei uma definição, vamos dizer assim, né? E aí, achei um texto bem bacana, no Medium, que trouxe algumas questões de pensar o bem viver como
uma cosmovisão, né? A gente está num processo de, agora, atualmente, numa disputa de uma cosmovisão, né? A gente foi implementada no mundo uma cosmovisão de dominação, né, de soberania de um povo sobre o outro e sobre condições, enfim, todas que se entrelaçaram por aí. Mas também existiram outras cosmovisões, outras filosofias de vida, outras formas de pensar, né, o planeta, as relações. E aí, o bem viver, ele aparece como palavras, como uma cosmovisão de povos ameríndios, né? E não só quando a gente vai analisar, por exemplo, as nossas religiões de matriz africanas, né? Então, são outras formas de enxergar as relações humanas, e não só as relações humanas, mas a relação com o planeta também, né? Então, aí, ele aparece como um conceito, tanto no Equador, né, para uma tribo um povo originário, né, Quechua, que ele fala que é a plenitude do viver, né? Ele traz essa questão da plenitude do viver. E essa plenitude do viver, ela tem a satisfação de suas necessidades, né? A conquista de uma qualidade de vida e de morte digna, né? E aí, quando a gente pensa em vida e morte digna, né? A gente está pensando numa relação de direito, né? De direito à vida e direito a uma morte digna que não é também, que também é tirada, também é ceifada, né? Amar e ser amado é uma das questões do bem viver, né? Um florescimento saudável de todas e todos, e aí pensando nisso, né? Uma paz e harmonia com a natureza, uma prolongação indefinida de culturas humanas. Então, esse processo de liberdade étnica e racial, cultural, né? Tempo livre para contemplação e emancipação, né? Acho que a partir disso a gente já entende que é outra forma de enxergar o mundo, é outra filosofia, é outra forma de encarar e construir futuro, né? E aí, continuando, né, que a liberdade, oportunidade, capacidade e potencialidade seja possível, né, para todos os indivíduos, né, seja resguardada, né, por uma questão coletiva, né, para um bem coletivo, de entender que todo mundo mora no mesmo planeta, né, e tem essa relação com essa relação da natureza, do ser humano como parte constituinte, não parte fora, né? Não dentro desse processo de predar tudo, né? E aí isso é o plano nacional, né, de bem viver do Equador, que tá, né, de 2009 a 2013. E aí não só no Equador a gente encontra isso, mas a gente encontra também na Bolívia, né, por um outro grupo étnico, Aymara, né, que é a cultura da vida, né, é o mais importante. Então traz o bem viver como a cultura da vida, né? E dentro disso é essa harmonia, esse equilíbrio. E aí uma coisa que foi muito importante, assim, que achei muito bonito até, né, assim, que fala que não se pode viver se os demais vivem mal ou se causa dano à natureza. Bem viver significa compreender a deterioração de uma espécie e a deterioração do conjunto, né? Então a gente está se deteriorando, né? Atualmente a gente está vendo a deterioração de tudo isso, né? É muito mais do que só processos sociais, é a deterioração de uma cosmovisão, né? E aí, quando a gente pensa em bem viver, a gente também pensa, se aproxima do afrofuturismo, né? O que a gente discute hoje como afrofuturismo, né? É um futuro para o povo preto, para o povo negro. Então, não existe futuro sem bem viver. Eu acho que são duas coisas que são entrelaçadas. Então, a gente precisa pensar no futuro. Então, para a gente poder pensar no bem viver, a gente precisa projetar os nossos futuros. Eu acho que é um pouco disso, pensar o bem viver, sabe? É para além de construir possibilidades de saúde, de ter saúde, possibilidade de uma vida plena,
Bom, olha, eu tô ouvindo e respirando e lembrando do quanto eu acho que muito disso falta nos nossos bairros, nos nossos territórios, né? Nos lugares onde a gente cresce, onde a gente aprende a ser humano, no, nos lugares onde a gente aprende os comportamentos morais e éticos e culturais que vão cercar a nossa vida, nossa família, nossos amigos, nos lugares onde produzem nossa cosmovisão. E o quanto muitas vezes a gente está recebendo um acúmulo de coisas que a gente não sabe traduzir de onde vem e quem trouxe para a gente, né? Dos aspectos mais ligados às tradições de origem. Por exemplo, eu lembro quando eu era criança e minha mãe, ela levava a gente na benzedeira, ou minha bisavó, quando ela ainda estava viva, e pegava, tipo, plantinhas aqui no mato, aqui do lado de casa. E o quanto esses conhecimentos, eles têm a ver também com essas tradições que a gente carrega, que tem a ver com os territórios onde a gente vive, como a gente interpreta a vida no território enquanto uma vida no ambiente, e a gente compartilha essa vida que a gente tem, constrói com o que está ao nosso redor, né? E é muito louco você falar isso, que eu estava pensando exatamente sobre isso um pouco mais cedo, conversando com uma outra amiga, quando a gente falava assim sobre, e acho que, como eu disse para você, a gente acabar trazendo assuntos do que está acontecendo agora, né? Com E certeza. eu ainda estou, na verdade, muito confuso e não sei muito bem a maneira de como avaliar tudo que está acontecendo, principalmente com essas mobilizações, com essas mobilizações sociais, com essas mobilizações dos movimentos coletivos e também das pessoas, tipo, indo para a rua. Se manifestar, né, como antifascistas, como antirracistas, e não digo isso tentando trazer nenhuma confusão de falar de que lado eu tô e do que defendo, principalmente sendo uma pessoa preta, sendo um homem preto, e eu sei quando se aperta o gatilho para quem eles estão apontando, né? Não estou trazendo dúvida para isso. Minha dúvida mesmo era de entender, por exemplo, o quanto esses problemas que afetam nossos territórios fazem com que a gente também fique tão doentes, tão adoecidos, que a gente deixa de levar em consideração outros aspectos que são muito importantes sobre o bem viver, né? Um vídeo que eu vi de não sei quem era, mas era um senhor do movimento negro nos Estados Unidos. Ele fala assim, é uma seguinte frase assim numa reunião, que é a de que, bom, quando acabou a escravidão nos Estados Unidos, os negros americanos lutavam por moradia, saúde e trabalho. Chegou os movimentos dos direitos civis, eles lutavam por moradia, saúde e trabalho. E aí a gente está em 2020 e os pretos americanos continuam lutando por moradia, saúde e trabalho. E a gente aqui no Brasil, a gente também faz isso. E aí, mas o que que me deixou muito sem saber o que fazer, como me posicionar assim em relação às manifestações na rua? Não saber como me posicionar, se é favorável a elas, porque eu acho que tem que acontecer mesmo, mas de entender que há outras questões tão fundamentais quanto a morte física, que é a morte mais imediata, que quando o policial aperta o gatilho é o que mais dói, é o que mais massacra, é a dor que não dá pra gente mensurar, né? E matar uma criança de 14 anos dentro da sua casa, jogar uma granada na porta dessa criança com uma operação de guerra numa favela, e uma criança preta sofrendo isso, diz muito sobre o bem viver que a gente tem nos nossos bairros, né? Mas eu acho que ao mesmo tempo, isso é uma dor tão grande que fez a gente deixar de perceber que agora a gente está tendo 1.300 pessoas morrendo por dia.
e que no Facebook tem uma manifestação marcada para ter 41 mil pessoas. E isso das várias outras que estão marcadas para o mesmo dia em outros eventos no Facebook, marcados para o mesmo dia com milhares de pessoas confirmando presença. O que eu fico com muito medo é o quanto, tipo, essa morte mais imediata, que é a morte causada pela bala da polícia, pelo Estado, essa morte que mata o território em que a gente vive, tipo, camufla também a maneira como a gente está interpretando o momento que a gente vive, né? Então, tipo, pra fazer a pergunta direto, para de ficar falando. O que eu tô querendo dizer é que, tipo, Nádia, não tô pedindo uma opinião definitiva, assim, sobre essas mobilizações e tudo que tá acontecendo agora, porque eu mesmo tô muito confuso, assim. Mas eu... Cara, eu não sei, a gente tá recebendo subnotificação, tem 1.300 pessoas morrendo por dia. A polícia mata 88 pessoas pretas por dia. Morre uma pessoa preta a cada 23 minutos. Mas morrendo 1.300 pessoas por dia, a gente sabendo que essas pessoas, sem dúvida nenhuma, a maioria são pretas, eu acho que a gente tá deixando de considerar um bagulho muito foda. A gente vai pra manifestação pra bater em gente de camisa amarela e volta pra nossa quebrada com gente que não vai colar na nossa quebrada pra distribuir cesta básica, que não vai pra arrumar emprego, moradia e saúde pra nossa população, e a gente vai estar contaminando a nossa população. Eu particularmente apoio, mas ainda assim espero que as pessoas que estejam indo estejam avaliando as consequências, né? E como você vê isso tudo? Difícil. É muito difícil. Eu ainda não sei o que pensar. Porque isso que você falou dessa relação da morte imediata e dessa morte mais lenta, digamos assim, né? Fica como única escolha, né? É você morre, ou você morre de bala, ou você morre de vírus, ou você morre de fome, ou você morre por tudo isso, entendeu? Ou você morre ou você morre. Não, meio que não tem, não, você não tem escolha, né? E aí eu acho que a gente pode pensar no medo, né? Tá todo mundo com medo. É muito medo. E aí pessoas diferentes vão pensar e vão agir de forma diferente com medo, sabe? Então, quando a pessoa tem medo, essa relação de, por exemplo, luta e fuga, né? Se você tá se alguém te assalta, por exemplo, ou você vai e você vai correr, vai bater, vai revidar, ou você trava. O seu corpo faz isso. E eu acho que isso não só fisicamente, mas na questão de ação mesmo. Algumas pessoas ficam com medo e travam. E algumas pessoas fogem. Qual é a nossa forma de fugir disso? É tentar fugir dessa questão que aprisiona mesmo. E aprisiona dentro de casa, aprisiona numa casa que é pequena, com mais tantas outras pessoas, com mais tantas outras visões e medos, é muito medo acumulado, você acumula muito mais isso, né? Não, e aí não tem muito o que fazer, não tem mais certo e errado, né? O ideal, como profissional de saúde, é falar, não se aglomerem. O ideal, né? Se possível, não se aglomerem, mas quem está trabalhando pega o metrô lotado todos os dias. Está pegando o metrô lotado, que adianta? Está limpando. Ah, a gente limpa. Aí está expondo a pessoa que está limpando, está expondo a pessoa que está no vagão indo trabalhar, está expondo as pessoas que estão trabalhando para manter as pessoas que estão trabalhando. Então, a gente está com um processo então, muito mais... É a questão de a gente gasta água. As grandes empresas gastam água também.
A gente tem que racionar a nossa água, mas as grandes empresas não pagam pelo uso da grande da água, da maior quantidade de água. Né? Então, é que, de novo, a gente paga por isso de novo. Então, a gente não fez um lockdown ainda. O governo não está bancando. Não existe uma estabilidade política agora para bancar um lockdown. O João Dória não está afim. Entendeu? Por disputas políticas diversas. E aí, enfim, é muito pano para manga. Mas, enquanto isso é uma responsabilidade do governo federal, do governo estadual, do governo municipal. O povo não sabe o que fazer. E recorre pelo medo. Acho que é isso, assim. Eu tô sentindo esse medo, assim, também. Acho que essa sensação de impotência muito grande, mas ao mesmo tempo essa sensação de que agora é o momento e a gente não pode deixar passar, mas também entendendo que, tipo, isso significa várias complicações e que a gente não pode desconsiderar elas, mas porra, é um momento muito complicado, né? E ainda mais quando a gente, tipo, tá andando pela quebrada e aí a gente vê cada vez mais pessoas desempregadas, cada vez mais pessoas buscando alguma alternativa de sobreviver, cada vez mais pessoas desesperadas, tentando entender como que vai lidar e passar por esse momento. E a gente sabe que quando bem viver, com aquele jeito que você destacou bem no comecinho, falando assim, que você foi pesquisar o que é bem viver, e aí você se depara com bem viver ligado a condomínio, com bem viver ligado a bairros bem estruturados, quando a gente sabe que esse tipo de bem viver, ele não tá aqui na periferia, ele não tá aqui na quebrada, ele não tá na favela, ele não tá nos cantos do Brasil onde existem forças de desigualdades, né? E isso empurra para que esses lugares sejam lugares de marginalização, de violência e de violação do bem viver. E, bom, para fazer outra pergunta agora. Pensando ainda em bem viver, acho que você pode escolher a maneira como você pode responder, não vou ficar te interrompendo. Eu dei uma pesquisadinha numa notícia que eu sempre, sempre acho que ela é muito gritante para falar sobre, tipo, como a gente vive a cidade, né? Eu trouxe um companheiro aqui para trocar uma ideia sobre o que é a cidade, que é o Maurício. A gente trocou um aspecto do que... cidade, né? Dentre esses problemas, vem uma notícia do site DW, de 2018, que fala sobre a desigualdade e expectativa de vida na cidade de São Paulo. E a manchete é a seguinte: bom, vida na periferia de São Paulo é, em média, até 23 anos mais curta. E aí, a gente descobre que a vida na periferia e as pessoas que moram na periferia são majoritariamente pretas. E aí aqui na notícia tem uma foto de Paraisópolis e mostra o contraste entre esses bairros, né, que é Paraisópolis, que fica no bairro do Morumbi, do lado de um dos bairros mais ricos aí da cidade de São Paulo, e tipo demonstra a desigualdade gritante entre um lugar e outro, né? Enfim, dessa brisa toda, queria perguntar assim, como através da saúde a gente pode interpretar essas violências? Nossa, são muitas, né? Isso é uma tragédia. É o genocídio, né? A gente trata sobre genocídio, e o genocídio não só
na esfera do genocídio que é da bala que a polícia tira, mas do genocídio da negligência à saúde essa população, essa população preta, essa população periférica. Isso é uma das esferas, né? Então, tem o encarceramento, né? Então, a gente encarcera, a gente mata, né? Aí, a gente também, com uma política proibicionista, a gente proíbe, e a gente proíbe desde, por exemplo, a relação de drogas, a uma relação de... Antigamente, proibia-se a padiagem, né? Proibia-se a capoeira, proibia-se o samba, ainda proíbe-se o funk. Então, a gente tem uma política proibicionista, né? Na esfera do que é vida e na esfera do que é vida dessa população, que é periférica e que é negra. Isso é proibido. É proibido ser negro, é proibido você viver a sua cultura plenamente. Né? Então a gente tem uma política proibicionista. E aí tudo isso entra numa esfera de saúde que, como vivendo todo esse processo, existe saúde. Né? Eu acho que não existe saúde. Quando a gente pensa sobre saúde, a gente busca, é sempre buscando a saúde. A gente está buscando, a gente espera que tenha. Mas não tem, até porque a saúde que a gente tem hoje, ela foi produzida e implementada para o controle de corpos, né? Então, quando a gente pensa nisso, eu acho importante eu falar sobre isso estudando obstetrícia, né? E obstetrícia é um curso, é o único curso no Brasil que forma midwives, ou seja, são parteiras diplomadas, né? São obstetrizes, né? Obstetrizes. E aí a gente só tem um curso no Brasil, mas em outros lugares do mundo é uma profissão muito consolidada, com diversos cursos, diversas ferramentas de trabalho e ferramentas políticas que pensa a relação do bem viver, né? E quando a gente pensa na relação de parteiras diplomadas, é de pensar na relação de parteira, né? Então, quando a gente fala dessa relação do controle de corpos, o que a gente está pensando? A gente tirou uma relação de saúde, de cuidado de saúde, que era construído coletivamente e de uma maneira de referência territorial. A gente tinha referência territorial de saúde, que era a parteira, a benzedeira, o barbeiro sangrador em algum momento, o boticário, enfim... a relação de pajé, a relação de desse saber ancestral sobre saúde, né? Pensando em outros lugares, existe, por exemplo, a medicina tradicional chinesa, né? Que também tem um saber ancestral. Então, existem outras formas de pensar saúde e medicina e essa relação. Mas a relação que a gente tem hoje é de dominação, né? Então, a gente dominou os saberes dessas pessoas, então, dessas parteiras, dessas benzedeiras, desses boticários. A gente construiu a nossa uma saúde, foi construída uma saúde a partir das universidades, que são instituições brancas europeias, dentro dessa cosmovisão branca europeia, que dominou esses saberes e construiu em cima dos corpos dos outros corpos, né, do corpo que não é meu, né, então ele parte desse controle, né, então a luta ainda vai ser a mesma, a gente ainda parte de um processo de dominação, então enquanto a gente não desconstrói esse poder de dominação de corpos, seja da dominação cultural, seja da dominação física dentro da área da saúde, que é o que acontece, a gente ainda vai estar dentro desse modelo, né? Então, pensar um modelo de saúde que não seja medicalizado, que a gente não coloque droga, porque é aquilo, né? A farmácia é uma biqueira com CNPJ e a gente sabe disso. Todo mundo sabe disso. Enquanto a gente enfia remédio na nossa população
Porque é remédio de hipertensão. A população negra é a população que mais tem hipertensão. Né? A gente morre a violência obstétrica, 63% das mulheres que morrem são mulheres negras. É um genocídio. A gente está sendo morto de todos os lados. Né? E isso é urgente. Mas o que, que a gente faz? Né? É sempre isso. O que, que a gente faz? A gente também... Existe essa relação de medo, como a gente estava falando antes, que paralisa também. Né? Então, a gente vive com medo da estatística. É sempre o medo da estatística. A gente vive para não virar estatística. É vive com medo. Ai, vivi, venci mais uma. Vivi, venci mais uma. E aí você fala dessa relação, né, de viver 23 anos a menos. E aí eu fiquei pensando, né, semana passada meu avô faleceu, né, meu avô já tinha um Alzheimer avançado, né, e era um homem cearense que teve uma vida de descobertas, né, meio nômade, digamos assim, que teve que viver uma vida assim, né, que foi para o Rio de Janeiro, foi para Brasília, construiu Brasília, voltou e teve essa relação. E um homem negro e também com a relação indígena muito forte, né, do interior do Ceará, que tem 83 anos. E aí eu falei, nossa, 83 anos, se a gente for pensar nessa estatística que a população negra está morrendo com 65, ele venceu uma estatística. Mas aí a gente vê que, apesar disso, ele foi mal assistido durante um processo de saúde mesmo, durante a vida. Foi fumante, tinha diabetes, né? Desenvolveu Alzheimer, e enfim, a gente tem uma relação de saúde que não consegue cuidar de todos esses idosos que a gente está tendo, que a gente tem. Que a nossa população começou a envelhecer, mas ainda se nasce muito. Né? Então, e aí assim, venceu várias estatísticas, mas aí, por estar com a saúde debilitada, porque não se tem o resguardo da saúde, existe essa, né, a gente acha que tem, mas não tem, acabou sendo mais uma estatística pro Covid, né? Então, a gente negligenciar isso é a gente negligenciar que essa é mais uma esfera de genocídio. E o genocídio, ele é uma política. Então, não me surpreende que o que se diz presidente da República não se importa com essa fala, e daí? E daí? Ele não tá ligando. Ele não liga porque ele exerce uma política de extermínio. Ele não liga porque a política que ele está implementando, que quer armar a população, é uma política de extermínio. Ele não vai ligar. Ele realmente não vai ligar. Porque é isso, é a mesma coisa que ficar esperando uma posição que, enfim, vai contra os princípios dele. Né? Quando você coloca uma política, ele está legalizando a milícia. Quando você legaliza a milícia e você entende o que é a polícia militar, você quer legalizar, quer dar mais poder e autonomia para um poder que já mata, já extermina. Quando você entende o que a polícia militar significa, é assim, você não vai esperar menos. Você não vai esperar uma postura que não seja... que não represente a supremacia branca. E é uma relação doentia, né? Porque parece, pelo menos, tipo, a impressão que eu tenho é sempre, tipo, como se a colonização, ela construiu uma relação tão doentia, que
não consegue mais lidar com o problema que eles deixaram como herança, né? E quando eu falo isso, eu tô querendo dizer que, tipo, eles apartaram pessoas, povos das suas terras, trouxeram para uma terra nova, exterminaram povos dessa terra nova e tentaram, não sei usar outra palavra para dizer isso, mas é para mim sinônimo de colonização, domesticar esses povos para que aceitassem toda a sua carga cultural, todas as suas tradições, todas as suas cosmovisões, toda a sua maneira de enxergar e se relacionar com o mundo. Opa, voltei. Então, o que eu tava falando aqui, não sei se cortou, cortou. Não, só o finzinho. Então, o que eu tava dizendo é que eles construíram uma relação doente com essas pessoas que eles adoeceram. E essa relação doente que eles criaram é uma relação de rejeição com esses povos, essas pessoas brancas que herdaram toda essa relação violenta com esses povos, elas têm uma relação de rejeição ao que a gente é, a uma relação de rejeição ao que a gente representa, tanto no aspecto físico da lembrança dessa era colonial, quanto num aspecto cultural mesmo. Um medo de que a gente possa, de repente, tentar traduzir trazidos por eles e os povos que já estavam aqui, né? E digo que é uma relação de rejeição porque uma coisa que, conversando com uma galera e algo que, tipo, eu não tinha... Bom, tô falando isso avulso porque não posso dizer que isso vi isso lendo ou pesquisando, mas tem impressão de que, mano, é muito óbvio, assim, antes do século XX, tanto os povos negros quanto indígenas e esses povos colonizados, de maneira geral, eles não pertenciam como pertencem hoje a essa cultura branca. Eles eram povos colonizados. Hoje a gente pertence muito a toda essa cultura. A maior parte da população é cristã. As pessoas, pretas, são pastores, padres. Pensa num preto colonizado, trazido, apartado da sua terra, uma preta colonizada, trazida, apartada da sua terra, violentada, sendo chefe de um ministério de uma igreja durante a colonização. Não existe, acho que pelo menos de um exemplo da maneira como a gente vive hoje, com essas milhares de igrejas, milhares de pessoas que hoje vivem essa cultura branca, europeia, que foi trazida para cá de maneira violenta, e a crítica não é especificamente à religião, e etc., mas a maneira como isso se consolidou, e como isso produziu um povo que tem uma relação com o seu passado de uma maneira doente, porque quer negar esse passado africano, esse passado indígena, e adotou como maneira de vida e cosmovisão uma maneira de se viver que é uma maneira colonizada, né? E que, mesmo que seja uma escolha livre, ser uma pessoa cristã, conservadora, de quebrada, assim, na maneira como a gente sabe como as pessoas na quebrada muitas vezes vivem e não conseguem lidar com os problemas que a gente vive na quebrada, olhando para eles
de maneira mais real, além de traduzir eles de uma maneira espiritual, e que eu acho que também é importante, mas que é importante olhar para eles de uma maneira mais real, né? Impede que a gente lide com vários problemas, porque a gente quer ser outra coisa, que não o que a gente é. A gente quer sempre ser o outro. E esse outro que a gente quer ser, não quer que a gente seja como eles. E rejeitam a gente através dessa violência toda, né? Enfim, vamos fazer a pergunta. Cara, eu fiquei muito curioso aqui, Nádia, porque eu toco... às vezes eu sempre toco ideia com a minha mãe sobre a experiência do parto. Ela sempre me fala sobre isso e eu sempre fico... eu fico um pouco... ficou um pouco chateado que ela fica falando que eu fui o filho mais difícil de nascer. Que ela sentiu dor, a bichinha, coitada. Ela falou assim que era muito grande. Mas ela sempre, tipo, fala um bagulho que, tipo, antes, quando eu era criança, não fazia tanto sentido. Hoje é outra fita. Ela falava da violência na hora, sempre falou muito da violência na hora do parto, né? Do meu irmão mais velho, o primeiro filho dela, que é o Giovanni, que foi muito mais simples, nasceu prematuro, mas, tipo, as enfermeiras foram absolutamente violentas, os médicos foram violentos, e todo o processo, que é um momento tão importante, um momento tão... sem romantizar o momento, mas é um momento que, ali... era para ser uma relação de cuidado, de afeto e de profundidade com aquela pessoa que está nascendo, né? Da mãe que está dando a luz e da pessoa que está nascendo. É um momento de profundidade nessa relação e que acontece com as pessoas pretas de uma maneira violenta. E ela sofreu essa violência em todos os 4 partos dela. E aí, pensando nisso, na obstetrícia, você como mulher preta, pesquisa racialidades na área de saúde, na obstetrícia, como que você tem pensado, tipo, maneiras, e ainda sendo doula, né? Se quiser também explicar o que é ser doula para quem está assistindo, como que a gente pensa outras possibilidades para o parto? Nossa, essa é uma pergunta que... gera polêmica. E gera polêmica porque é isso, né? A gente tá em disputa de narrativa sempre, né? Sempre. Uhum. Então, antes de tudo, é a gente pensar que a gente é uma civilização com 7 bilhões de pessoas, então todas elas nasceram, né? E pensar o nascimento é pensar em um momento que acomete a todos, né? Em algum momento, seja como pessoa que nasce, seja como pessoa que pare, né? E aí, nisso, a gente teve um processo durante a história que foi perder o processo de marcos, né? De rituais. Então... E não só o ritual do nascimento, mas o ritual da morte, o ritual de passar de uma fase adolescente para uma fase adulta, né? E a perda desses rituais faz com que a gente também não entenda a nossa existência, né? Volta sempre a essas questões existenciais de maneira muito intensa. Né? Existem diversos povos que têm diversos tipos de rituais durante o processo de vida, em pensar o que é nascimento, viver, reproduzir, constituir o que for para constituir dentro dessa cultura e morrer, né? E aí, como a gente estava falando do controle de corpo, ele saiu dessa relação de ritual, ele saiu dessa relação de ser algo que se fazia
com as suas pessoas próximas, com as pessoas que você conhecia, com as pessoas com quem que entendiam a sua cultura, que viviam a sua cultura. Né? São pessoas que conseguem enxergar a sua potencialidade humana para além do seu corpo que está produzindo uma ação. Né? Que é uma coisa que não existe hoje em dia. Né? A relação, quando você insere o médico dentro do cenário do nascimento, você coloca um homem branco, heterossexual, no controle de corpos que são majoritariamente femininos, mas que podem também não ser. Então, são corpos que são dissidentes daquele que o controla. Digamos assim, são corpos diferentes daquele que tá, de quem tem o poder naquele momento. Então, isso gera violência. Porque a gente tem uma história violenta, a gente tem uma cultura violenta, né? A gente tem uma história que é forjada no estupro. Então, não tem como a gente não falar sobre violência sexual. Né? E isso está relacionado ao parto também, porque está relacionado ao medo. Falar sobre sexo, falar sobre nascimento é bonito, é uma bênção, mas falar sobre sexo, que é o que faz os nascimentos acontecerem, porque as pessoas transam, as pessoas fazem sexo, e fazer sexo, às vezes, nem sempre, às vezes, pode gerar uma outra pessoa. E a gente tem que falar sobre esse processo do sexo. Porque a gente tem que falar também das pessoas que não querem, que querem fazer sexo e não gerar pessoas. Né? Pensar a obstetrícia e a obstetrícia feita por parteiras, feitas por obstetrizes e enfermeiras obstétricas, feita por pessoas que pensam a relação de nascimento e gestação e trabalho de parto e parto, pós-parto e amamentação, de uma outra forma que não seja o olhar medicalizado. Mas aí a gente tem outra questão. Porque, ainda assim, quem acessa a uma pós-graduação em enfermagem obstétrica ou quem acessa uma formação para obstetriz na USP, são pessoas brancas. Então, como a gente pensa uma relação de que você vai pensar na questão cultural, vai ampliar esse processo, se você não tira o olhar colonizador desse processo, você não decolonizar o olhar, você não tira esse olhar de colonizador, né? Esse olhar do outro corpo, é o outro corpo, né? Enxergar como outro. Isso é um desafio enorme, né? A gente tem uma disputa dentro dessa área que as mulheres que morrem durante o parto são mulheres negras. São mulheres negras, né? E quando a gente está nesse momento, nesse embate, quando você se vê como um profissional, né, na frente daquela pessoa ser assistida e cuidada, e aquela pessoa apresenta demandas que são muito semelhantes às suas, geram muitos conflitos, porque aquele ambiente também não foi feito e pensado por pessoas que pensam e se comportam como nós, pessoas negras, ou pessoas periféricas, ou pessoas que saem da normatividade que está imposta, né? E aí, nascer vai ser violento, vai continuar sendo violento, porque ignora a história, ignora o afeto, ignora o carinho, ignora as possibilidades de amor mesmo, de pensar e não de uma maneira romantizada. Né? Não o amor romântico e heteronormativo,
né, o amor dentro do seu processo de cuidado, né? Então, pensar até essa relação de dor, né, que você falou, que sua mãe teve muita dor. A dor também é um processo que claro, é físico, mas também é mental. A dor se dói mais quando se tem medo. Você sente mais dor quando você sente medo. E não tem como você não sentir medo se você está num ambiente diferente que você não conhece, com pessoas que você não conhece tocando o seu corpo, sem pedir sua permissão, né? E aí tocando o seu corpo de maneira agressiva e tocando o seu corpo em lugares que são íntimos. A gente não conversa sobre isso. A gente não conversa sobre sexo durante todos os anos, a gente não discute gênero e sexualidade durante todo o processo da vida, e a gente espera que não discutir isso só vai gerar violência, só gera dor. Não tem o que esperar disso, além disso, né? Então, a gente pensa, reformular a forma como a gente pensa sexualidade, formas de expressar a sexualidade, formas de viver a sexualidade, vai fazer com que a gente pense e reformule as formas de nascer. Mas se a gente não tiver a fim de fazer isso, a gente romantizar esse processo e romantizar a relação de nascimento heteronormativo, né? Então, a gente relacionar que é só homem e mulher que tem filho e engravida, é só homem e mulher cis, né? Pensando nisso. Ou são, e que isso tudo, né, é só, gestações só são bem-vindas. Não, a gente sabe que não. E aí a gente entra numa questão que é falar sobre aborto no Brasil. Né, existem muitos embates, porque como você falou, a maioria da população é cristã. E a gente ainda tem uma política que é pautada pela religião. Então, a gente. Quando você o direito fala ainda isso, é tipo uma política pautada pela religião. Quando a gente fala de família, quando a gente fala de sexo, quando a gente fala de gênero, e quando a gente fala até de formação humana, né? Dessa criança que vai nascer. A maneira como essa criança vai ser vista, vai se comportar. A maneira como a mulher é vista como uma ferramenta durante o parto. Exato. Enfim. E isso é uma coisa para a gente pensar, que a violência obstétrica, né? Pensar a violência obstétrica, pensar a violência obstétrica durante a gestação, mas também durante o aborto. Entendeu? Porque a gente está lidando com diversos processos que não são só físicos, né? O que leva uma mulher a abortar, e essa mulher, seja ela casada, já com filhos e com religião, que é o perfil da maioria delas, é relação de desespero. E pensar que a gente tem uma relação de legalidade. Então, quem tem dinheiro no Brasil aborta, não é crime. Tem acesso a profissionais de saúde, tem acesso a medicamentos e tem acesso a clínicas. Quem morre são as mulheres pretas e periféricas. E aí, a gente fala sobre subnotificação, está se falando muito sobre subnotificação, existe uma imensa subnotificação quando a gente fala sobre o porquê as mulheres pretas mais morrem de causas obstétricas. Né? A gente tem uma questão de hemorragia muito grande, mas hemorragia também pode ser uma causa de morte por um aborto que não foi feito de maneira segura. Né? Então, falar sobre direito à saúde ignorar a relação de pensar a questão do aborto no Brasil como uma política de saúde e uma política de desenvolvimento
de populações. Porque em países onde as mulheres têm menos filhos, onde as mulheres podem estudar mais, onde elas não têm essa responsabilidade imposta, elas estudam mais, elas conseguem se profissionalizar, elas conseguem ter cargos maiores, né? E aí isso para mulheres brancas, obviamente, mas quando a gente vai ver também outros lugares onde a gente tem uma política firme de assistência e planejamento sexual reprodutivo e não reprodutivo, a gente vê que existem mais mulheres e diversas mulheres alcançando, por exemplo, a universidade. Então, ainda o aborto não ser legalizado também é um mecanismo de controle das mulheres e dessas mulheres pretas nos lugares onde elas estão. Né? Controle de natalidade parece ser uma pauta importante, Bolsonaro coloca, e já colocou várias vezes, que pobre não tem que se reproduzir. Que política de natalidade é importante para isso. Que é outra forma de extermínio, e a gente não precisa nem ficar batendo muito nessa tecla. Quando a gente passa para esse processo de sexualidade ser um processo autônomo, né, de escolha para um processo de emancipação, e aí não só a emancipação de mulheres, mas a emancipação de pessoas que têm útero, essas pessoas, sejam elas mulheres ou sejam homens trans, por exemplo, ou sejam pessoas sem a gênero, não binárias, etc. Né? E isso ainda também é outro desafio dentro da obstetrícia. Entender que os corpos não são masculinos e femininos. Né? Não representam só isso. O gênero não representa só isso. E aí é muito difícil, porque a gente tem uma obstetrícia que romantiza as relações heterossexuais, romantiza o nascimento, romantiza essa relação de pai e mãe. Mas a gente pensa em populações que têm pais ausentes, a maioria são mães, só tem mães, avós, tias. E homens que também tiveram um processo de formação que não se falou e não se deixa homens pensarem sobre paternidade. Quando o menino brinca de boneca, ele não pode brincar de boneca. Então, como a gente pensa sobre paternidade se ele não pode expressar esse afeto para outra pessoa? Não se pode ter afeto. Então, se não se pode ter afeto, também se ignora o afeto. E a gente não fala e a gente não faz. Então, são muitas lacunas. Muitas lacunas. Só perguntar se o Rick tá aí. Não sei, Rick, você tá aí? Opa! Só pra ver se tem alguma pergunta. Tô aqui acompanhando aqui, cara, parabéns. Olha, assunto fortíssimo. Não sei se a galera que tá assistindo fez pergunta, mas você que tá assistindo aí, tá curioso, quer participar, lembrar que tem os canais aí pra participar, né? Com certeza. E hoje nós estamos transmitindo não só na nossa plataforma digital, radioboamusicafm.com.br, como também no nosso blog, radioboamusicafm.com, e na nossa página no Facebook. Curte nossa página também, hein, pessoal. Eu vejo o quanto as pessoas, quando se fala de racismo, de preconceito racial, ou quando se fala de genocídio ou de agressão à mulher, as pessoas, elas não se manifestam. Elas têm receio de entrar na discussão. E geralmente, só quem entra são as pessoas que passam por isso. E às vezes até as pessoas que passam por isso não têm coragem de entrar no assunto quando vê que nós estamos ao vivo. Mas aí se pronuncia no Instagram, no Facebook, depois que o programa rolou. Então seria legal, pessoal,
vocês participarem, mandarem perguntas ou até mesmo entrar ao vivo através da nossa ligação integrada. Vou mostrar para vocês o nosso chat aqui, nosso chat no nosso site. Aqui no nosso site, olha pessoal, nós temos um botão aqui. Você clicou nesse botão, você entra ao vivo para falar com a gente, tá? Você não precisa falar seu nome, é só falar a cidade que você é e dê sua opinião. Faça perguntas, é muito importante para nós você dar a sua opinião e dizer o que, que você está pensando em relação aos temas abordados. Isso é muito importante, né, Wellington? A gente vê que as pessoas às vezes ficam com receio de falar, né? Eu acho que a galera, tipo, como você disse no outro programa, tem uma galera que já tá assistindo o programa toda quinta-feira e curte os assuntos que a gente traz. Verdade. E às vezes é a primeira vez que tá vendo sobre o assunto. E tem uma galera que participa bem mais perto do finalzinho, quando quer fazer um pouco mais de pergunta. E eu acho que é isso, assim. Se vocês tiverem perguntas para fazer para a Nádia, pode perguntar aí, o Rick dá um salve aqui, e aí a gente solta essas perguntas aí pra Nádia. Como ninguém tem pergunta ainda, bom... Mas... Deixa eu só explicar o que é doula, porque aí eu acabei esquecendo. Ah, tá. Beleza. Isso, eu ia perguntar isso, justamente isso. Vamos lá. E aí, já explica até um pouco da diferença, né, dos profissionais que trabalham com essa área, né? A gente... A doula, ela é uma profissional, né, especializada em dar apoio, né, seja ele físico, emocional e afetivo também, né, e nesse trabalho, né, não tem ferramentas técnicas no trabalho de parto em si, então ela não vai fazer alguma intervenção técnica de médica, digamos assim, mas ela vai estar naquele cenário servindo todo esse apoio. E aí, com isso, o apoio pode ser com métodos não farmacológicos, né, para o alimento. Né, da América Latina, né, se eu não me engano, do México, que com esse tecido em volta dessa pessoa que está no trabalho de parto, vai fazendo movimentações, exercícios, auxiliando a diminuir aquela dor, né, aquela sensação de pressão, aquela relação das contrações e também do medo, né, da ansiedade e tudo mais, né? Então, auxiliando também com respirações, exercício de respiração, como posso dizer, exercícios físicos mesmo, assim, de andar, de se movimentar, para fazer com que esse trabalho de parto seja mais fluido mesmo, mais menos sofrido, menos doloroso, né? Que seja uma experiência positiva para essa pessoa que está parindo naquele momento, né? E aí a doula, ela tem esse papel desse apoio também, de lembrar quais são as escolhas, que aquela pessoa queria naquele momento, né? Explicar, essa intervenção, ela é isso, isso e isso. Ela tem esse resultado. Então, a doula, ela é esse suporte mesmo, né, para essa mulher que também, muitas vezes, teve um momento desamparado, às vezes não conseguiu fazer todas as perguntas que queria durante o pré-natal, por exemplo, né, não teve um profissional que conseguiu dar uma atenção maior para esses anseios, ansiedades e tudo mais, e a doula está ali para dar esse amparo. Com certeza. Inclusive, tem muitas matérias que eu acompanho que falam sobre isso. Por que mulheres negras são as que mais morrem na gravidez e no parto? E isso é muito chocante, né, Nádia? Tô vendo aqui, tem algumas pessoas agora se manifestando.
mandando até links. Olha só como as pessoas, elas querem falar, mas têm medo. E aí tem matérias que falam sobre isso. Ah, cara, é muito triste porque as pessoas não se preocupam muito com temas assim para serem falados, discutidos, abordados. E aí muitos nem sabem que sim, que isso acontece. Eu estava conversando isso com algumas pessoas num bate-papo, aqui na rádio, presencialmente mesmo, falando sobre isso, e aí algumas pessoas me falaram assim, são pessoas brancas, e falaram, não, Rick, não é possível isso, como assim? Eu falei, eu mandei alguns links, depois as pessoas falaram, não é possível, não, mas você tem fontes disso? Eu falei, gente, como assim? E aí eu mandei links depois no WhatsApp delas, e elas ficaram, tipo, como assim? E elas não se manifestaram depois. Elas leram e depois ficaram quietas, não falaram mais nada. E aí depois eu mandei para elas um outro link e falei assim, olha, comenta um pouco sobre isso, vai ser legal aqui no blog e tal. E as pessoas não se manifestaram. Então você vê que as pessoas têm até medo de falar sobre isso, mesmo sabendo que é verdade, porque é comprovado. E você, Nádia, acho que assim, você e mais uma pessoa no máximo, são as convidadas que falaram sobre isso na rádio. Porque eu vejo que até na rádio, Boa Música FM, muitos locutores e convidados ainda não falaram sobre isso. E é muito complicado, vamos lá. Ao tentar alertar os médicos, uma americana foi tratada com descaso até conseguir o devido tratamento. A situação motivou atletas a divulgar sua história e falar sobre racismo e as estatísticas de mortalidade no parto. Uma atleta, que eu não vou dizer o nome, disse que teve sorte de ter acesso à saúde de qualidade, diferente de outras mulheres negras. Os médicos não nos escutam. Para ser franca, talvez esteja na hora de ficarmos confortáveis em ter conversas desconfortáveis. Tem muito preconceito na situação. Isso precisa ser resolvido. Mas muitas pessoas não querem falar. E apesar do sistema não legalizar o racismo, sua prática tem como premissa atender mulheres de forma diferenciada por conta da cor da pele. E a Emanuele Goes, que é uma das pessoas que mandaram para nós, que é enfermeira, doutora em saúde pública e dona do blog População Negra e Saúde, colunista também do Blogueiras Negras, diz que os mitos que negros toleram mais, que é mito, né, que negros toleram mais dor e não podem ser tocados porque são sujos e continuam presentes nas universidades, segundo a doutora que também estava fazendo esse bate-papo no blog com ela. E ela disse mais, o racismo possui raízes antigas, mas continua sendo repassada com os ensinamentos pai de ginecologia. E ela abria mulheres negras grávidas para fazer experimentos e realizava cesáreas sem anestesia. E dizia que essas mulheres negras não sentiam tanta dor, porque ela é mais resistente. Olha só isso. E essa história existe, já construída, e ela faz parte do processo de como uma pessoa negra é atendida no sistema de saúde. A Emanuela estava falando, né? Que várias mulheres operadas por SIMS sorriam também devido às infecções, porque não precisaria dos cuidados pós-cirúrgico. Mano, olha que triste, que situação. É complicado, né? E precisa ser falado mais. Vamos para as mensagens aqui, que o pessoal tá criando coragem para se manifestar, mandar mensagens. Olha. Finalmente. Tem uma imagem linda aí. Dá aquele empurrão, né? Claro, claro. Tem uma imagem linda de uma mulher negra grávida que, inclusive, eles mandaram para nós, pediram para a gente divulgar e tal, que também está no blog das mulheres negras. Cara, acho que a gente tem que falar mais sobre isso, sim. Vamos lá para as mensagens, vamos lá, para a gente não perder tempo. Quero agradecer as pessoas que estão vindo pelos anúncios do Google, a Renata do Ceará, parabéns pelo programa, parabéns por esse tema, eu realmente não tive atitude para me manifestar, eu fico chocada quando você fala sobre isso, sou mulher branca e nunca passei e nunca vou passar por isso, é difícil eu me manifestar, mas está aqui a minha mensagem,
eu torço para que tudo mude. Parabéns de quebrada a quebrada. Que legal. A Beatriz Carapicuíba, São Paulo. Muito obrigada por uma fala tão qualificada e que trata de raça. Não como um recorte, e sim protagonistas para um tratamento descolonial da saúde da mulher. Obrigada, Nádia. Parabéns, quebrada, quebrada. Carapicuíba, aqui com vocês. Mas tem que dar uma chacoalhada nas pessoas, para as pessoas tomarem iniciativa, né? Vamos lá, Rosimene de São Paulo. Nádia, sua família está assistindo e mandando um beijo. Neline, São Paulo, também veio pelo Google, pelo que estou vendo aqui. Parabéns pelo programa, parabéns, Wellington, parabéns, Rick, parabéns, Nádia. Ah, o Marcelo, parabéns pelo programa. Muito bom falar sobre isso, sobre preconceito, sobre o que estamos passando nos momentos atuais, sobre o que a mulher negra passa na hora do parto. Isso não é comentado. Parabéns, Wellington, por trazer essa mina tão nova e tão inteligente. É isso aí, quebrada a quebrada. É, a Fernanda Mairi Porã. Gostaria que essa moça viesse mais ao seu programa. Ela é muito inteligente. Parabéns falar sobre isso. Eu sei, já passei por isso e vejo o quanto é difícil. E tem muitas pessoas que não têm coragem de falar sobre. Até eu mesmo não tenho, mas parabéns pela iniciativa. Bom, quero agradecer os coraçõezinhos aí. É, tem bastante gente mandando coração. Eu, por mais que não mande perguntas, mas eu fico feliz que mandem esses feedbacks de coraçõezinhos. É, parabéns pelo programa. Pessoal de Aracaju, pessoal de Fortaleza, Ceará, Rio Grande do Sul, Capão Redondo, Zona Leste em peso, falando que já acompanha a Nádia e tal. Olha que legal. Quero agradecer o pessoal também que está nos assistindo pelo Facebook e está avisando aqui que veio pelo Facebook e agora está aqui no site, não conhecia a rádio. Ó, que legal, chegou mais uma, Eduarda Rodrigues Rezende, Eduarda. Ela é de Pouso Alegre, Minas Gerais. Wellington, Rick e Nádia, muito obrigado por essa entrevista. Tá sensacional. Perdi os primeiros 13 minutos da entrevista, então não sei se a Nádia chegou a falar. Como você enxerga a relação da obstetrícia em materializar o conceito de bem viver? Parabéns pelo programa. Obrigado, Eduarda Rodrigues Rezende, de Minas Gerais, Pouso Alegre, por mandar a pergunta para nós. É isso aí, vamos se manifestar. E eu já peço de antemão para vocês divulgarem o nosso site para mais pessoas, para que essas pessoas conheçam um conteúdo tão riquíssimo do programa de Quebrada a Quebrada que tem trazido para nós. É com vocês agora, vamos lá. Pode responder, Nádia. Ah, e só falar que... bom, o que eu falei para a Nádia ontem é que todas as pessoas que eu chamei para o programa, sem dúvida, o conteúdo em algum tão momento riquíssimo do programa de quebrada. Acho que a gente já está em qual semana do programa? Na sexta semana do programa? Já? É. Isso. Acho que é isso, né? Sim, e... sim. E tenho chamado algumas pessoas que, como eu disse para ela, eu admiro muito e gostaria que elas pudessem falar também, através do programa, já que é um instrumento de comunicação, sobre assuntos que, bom, eu não estou discutindo sobre isso o tempo todo que ela está falando, mas sobre saúde, etc., mas eu sei que tipo, cerca muito... muito, sobre muitos dos aspectos que eu tento abordar como professor, como cientista social, com o tempo que eu faço no cursinho, e eu sei que desses aspectos a gente precisa pelo menos saber um pouco sobre tudo. E como tento sempre saber um pouco sobre tudo, tem um monte de gente maravilhosa que eu ainda quero trazer para cá, por isso que eu ainda não repeti algumas pessoas, mas elas vão voltar aqui. E é isso, pode responder como que é o nome dela, Paula? É isso, deixa eu ver aqui que eu salvei, a Eduarda Rodrigues Rezende. Quer que eu leia a pergunta de novo, Nádia? Por favor. Tá, vamos lá. Como você enxerga a relação da obstetrícia em materializar o conceito de bem viver? Ela é de Minas Gerais, Pouso Alegre. Nossa, é uma pergunta muito importante, porque ela parte daquilo que a gente, ela faz, né,
Ela junta as duas coisas que a gente começou a... Deu uma introduzida, né? Porque isso que a gente falou, assim, ela ainda tem várias esferas, ainda tem muitas coisas que a gente tem que conversar e se aprofundar mais, entender um pouco mais, né? Mas é uma introduzida nisso, né? É, eu acho que quando a gente pensa na relação da obstetrícia e na obstetrícia... Nesse novo modelo, nessa nova forma de obstetrícia, né, que é feita por profissionais que não são profissionais que estão ligados à doença, à patologia. Então, nascer não precisa ser, né, patológico, né? Então, e existem profissionais que podem lidar com isso, que são capacitados, que são formados e especialistas nisso. Né, que são as obstetrizes e também as enfermeiras obstétricas, que fazem enfermagem e depois fazem uma pós. Né? A obstetrícia, a obstetriz, no caso, né, por exemplo, ela é formada, é uma especialidade, é um bacharel da USP, que forma esses profissionais para lidar com essa relação de nascimentos também. Né? Não só, né, aborda tudo isso que a gente conversou sobre todos esses aspectos, mas não só. E aí, esse novo modelo, né, que visa esses outros profissionais, então a obstetriz, a enfermeira obstétrica, a doula, né, um outro cenário, né, que não só o cenário do hospital, mas o cenário de casa, então retomar um pouco, né, essa cultura do que é nascer em casa também, que é negado, né, a população mais pobre, a população preta. Né? Então, a gente, hoje existe um movimento de humanização, né, que falam, humanização. Eu acho que a humanização, ela ainda é racista, então ela não necessariamente humaniza, né? Então, acho que pensar sobre a relação do bem viver e da obstetrícia talvez seria mais ideal, realmente, né? Pensar um cenário que visibiliza essas relações, que compreende que, por exemplo, mais de 54% da população brasileira não tem saneamento básico. Com certeza. Então, como a gente fala sobre parir em casa sem entender essa realidade de que mais de 50% da população não tem saneamento, né? E estaria mais acometida, né? Mais sensível a infecções, né? E estão... por essas relações de saneamento, né, e estão, né, não só nessa relação de nascer, mas na relação agora que a gente está enfrentando do Covid, né, pessoas que não têm acesso à água encanada, pessoas que não têm acesso a sabão, né, que são as formas mais comuns, né, uhum. A forma mais fácil que se tem, que é a lavagem de mãos. As pessoas não sabem lavar as mãos corretamente, não é ensinado a forma como se lava as mãos. Existem técnicas de lavar as mãos, né? E as pessoas não sabem disso, né? Existem formas de utilizar os equipamentos de segurança, por exemplo, né? E uma comparação, assim, é da gente pensar, por exemplo, que quando a gente pensa num sexo seguro, a gente pensa num sexo que as pessoas pensem no uso do preservativo. Seja ele um preservativo interno, né, que chamam de camisinha feminina, mas que é um preservativo interno, ou do preservativo externo, que chamam de masculino. E para você prevenir gestações, para você prevenir doenças sexualmente transmissíveis, você só previne com o uso correto da camisinha. Também não adianta fazer o uso se você não tem o uso correto. Essas relações hoje, né, dos equipamentos de segurança são isso também. Quando a gente faz o uso correto, a gente se previne. Mas se a gente não faz o uso correto, a gente também não tem como se prevenir. Então, passa uma falsa sensação, né, de prevenção. E aí, essa falsa sensação de prevenção, dentro dessa questão do Covid, né, dentro dessa relação de doenças sexualmente transmissíveis, mas também é uma relação de todos os processos, né? Com certeza. A falta, a gente chega à falta de informação. Então, não tem como a gente pensar num processo obstétrico de bem viver se a gente não pensa em informação. E essa informação é descentralizada,
né? Não é o profissional sabendo tudo e a pessoa não sabendo nada, né? E isso não gera uma relação igual, né? É o controle do corpo da pessoa, né? Tá na mão de outra pessoa, não existe autonomia, não existe poder de escolha, né? E não vai existir poder de escolha também se essa escolha, se esse pensamento não partir de um movimento que descolonize o olhar. E descolonize o olhar dentro desse cenário obstétrico também, né? Que a gente estava falando de enxergar o corpo, de enxergar o corpo como uma ferramenta de pesquisa, né, que foi citado. É uma ferramenta, não é um corpo, não é uma pessoa que vive, que sente, que chora, que ama, que tem medo, né, é mais um corpo, é um número. Como a gente, enfim, tá vendo também, né, e tudo que a gente tá vendo dentro disso já existe há muito tempo. Está falido, e a gente está vendo o resultado de estar falido agora, mas já existe. Então, se a gente tem uma obstetrícia que é racista, a gente não vai ter uma obstetrícia humanizada. Se a gente tem uma obstetrícia que é elitista, ela não vai ser humanizada, né? É só mais uma forma de você criar e maquiar um nascer. Mas para ela ser uma obstetrícia que se preocupa realmente com o bem viver, ela tem que ser uma obstetrícia que foca na racialidade, foca nos processos étnicos também, não só da questão de raça, mas na questão de entender que somos diversos. Somos diversos, não. Diversos eu acho ruim. Somos plurais. Né? Diverso compreende que existe um e existe outro. Sim. E aí, né? Não, somos plurais. Somos diferentes pessoas, mesmo sendo pessoas dentro de uma população. Somos mulheres negras, várias, diferentes mulheres negras, que pensam diferentes coisas, diferentes formas, né? Que querem coisas diferentes. Mas a gente ainda não pode pensar nas nossas individualidades, porque a gente ainda tem que resgatar conceitos que são básicos. O que a gente usa hoje nos estudos, né? Falando um pouco da parte da pesquisa, que também, né, eu acabo fazendo dentro da universidade, falando sobre raça, o material que a gente usa hoje sobre raça na universidade, ele é da década de 80. A gente ainda fala coisas que as pessoas já falavam há muito tempo. Com certeza. Isso porque existe, né, uma pensadora que é muito importante para a gente pensar sobre isso, é a Maria Aparecida Bento. Ela vai trazer a relação de branquitude. Ela vai falar sobre o que é a branquitude, né? E como a branquitude, como um processo de grupo racial, né? As pessoas brancas se entendendo como um grupo racial, como a branquitude ela tem implicações diretas, né? No que a gente fala sobre raça, racismo. Né, o fato de não conversar sobre raça e racismo, tanto na área da saúde, quanto em todas as outras áreas, parte dessa relação do silenciamento. Né? E aí é isso, as pessoas... existe um pacto de silêncio. Né? Ela vai falar que existe esse pacto de silêncio. Então, para se proteger, para proteger essa relação de poder, né? E pensar sobre isso é importante no cenário que a gente está hoje, quando a gente tem um mundo inflamado por essa relação que a gente está cobrando há tanto tempo. Né? Já existiram outras revoltas em tantos outros anos. Né? Foram 400 anos de escravatura no Brasil. Achar que o povo que foi escravizado era pacífico, é também negar toda uma luta que permaneceu o que a gente tem até hoje, de pensamento cultural, de pensamento racial, de questões religiosas, de questões para todo mundo, né? Não, nunca foi um momento de paz, não existe essa passividade.
né, nunca existiu, sempre foram povos combativos, né, e de diferentes formas. São povos combativos dentro da linha de frente de uma questão mais combatente. Então, teve a questão do, se a gente for pensar, né, do Black Panther e tudo mais, mas também existiram revoltas brasileiras, né, a revolta da chibata, existiu a revolta da vacina, então, que estava relacionada a pessoas pretas e periféricas. Então, eu acho que quando a gente pensa também nas possibilidades, e aí voltando até nessa questão do bem viver, como a gente pode pensar as possibilidades para esse bem viver, né? E aí, essas possibilidades que são diversas, né, que podem ser várias, mas que precisam de sentido. E aí é conversar também sobre o que a gente precisa prestar atenção. Eu acho que a gente viu hoje a relação, um caso muito triste, né, do Miguel, menino de 5 anos, né, que, enfim, faleceu hoje por negligência do sistema, desse sistema que mata. E mata, independentemente, mata porque se a mãe dele não estivesse lá trabalhando, ela não teria dinheiro para comprar comida. Mata porque se ela está se expondo no meio de uma pandemia para prestar um conforto, né, para uma pessoa, para prestar o seu serviço, que gera conforto para uma pessoa. E não se fala que é a primeira dama da cidade. A mulher do prefeito. Entendeu? E aí a gente tem que proteger nossas crianças. E proteger nossas crianças faz parte de pensar outra cosmovisão. E aí a gente volta nisso. A gente precisa proteger o futuro. Pensar sobre bem viver é pensar sobre futuro. E não tem como pensar sobre futuro sem pensar nas nossas crianças. Com certeza. Vamos lá. Pode falar, Wellington. Tá. Muita fita. Pensei em várias fitas enquanto você estava falando. Acho que vou organizar elas para a gente tocar um papo num próximo programa. Uma delas que eu acho que a gente precisa se aprofundar mais e tocar uma ideia melhor, eu acho que, tipo, acho que é fundamental falar mais sobre sexualidade e do sexo especificamente. E entender o que é isso. E para a gente tirar algumas impressões disso, que eu acho que é super importante. Ainda mais eu que sou um moleque que veio do fluxo, colava no baile, queria estar sarrando e tive toda uma masculinidade, uma ideia sobre sexo construída a partir dessas experiências que eu tive aqui na Quebrada, né? E ninguém trocou ideia comigo sobre isso, ninguém falou comigo sobre isso, eu só tava dado, assim, no que era ser homem, o que era conhecer o sexo, que era conhecer a sexualidade, o que é exercer esse papel e etc. É um bagulho que eu quero muito trocar ideia e vai ser muito da hora trocar essa ideia contigo. E sem dúvida, também quero trazer mais alguém para poder trocar uma ideia com a gente sobre isso. Bom, vamos ter que finalizar. Nossa, eu esqueci o que ia falar, era uma coisa muito importante, eu esqueci, Daga. Na verdade é muita informação na nossa cabeça, tem hora que a gente dá uma bugada mesmo, não é só a internet dar uma bugada não, nós também. Eu ia falar assim, não lembro muito bem, mas sobre o caso do menino e o Miguel... não lembro muito bem onde foi que aconteceu, mas parece que foi no Ceará, certo? Num prédio que foi um condomínio de luxo, que se chama Torres Gêmeas. A mãe do Miguel
trabalhava na casa dessa mulher. Aí ela foi fazer umas compras para essa mulher. Aí ela estava com a manicure na casa dela e ela teve que ir para o trabalho com o filho dela, né, com o Miguel. E aí o Miguel ficou lá na casa dessa mulher para quem ela trabalhava, junto com ela e a manicure. E aí o menino começou a chorar, querendo a mãe dele, e ela simplesmente colocou o menino dentro do elevador, sozinho, e ele foi pro nono andar do prédio e acabou caindo do prédio de um vão. Nossa. onde seria um espaço para colocar ar-condicionado. E aí ele caiu do nono andar do prédio, de um prédio provavelmente que só tem pessoas brancas, a patroa dela era uma mulher branca, e um menino de 5 anos, negro, morreu caindo de uma altura do nono andar. E aí ela foi presa, mas pagou fiança de 20 mil reais, e tá aí, respondendo o processo por homicídio doloso quando não há intenção de matar. Tipo, deixando um menino lá no elevador de 5 anos e procurar a mãe que saiu para comprar coisas para a patroa. Gente, o Brasil, ele é foda. Complicado. Brasil, mas é isso. Gente, nós vamos ter que finalizar. Já está em cima da hora para entrar o outro programa. O programa Abra Promos, que vai entrar aqui ao vivo. Eu vou ler mais duas mensagens, porque na verdade tem 113 mensagens, não dá para ler. Eita. Quero agradecer a todos e por tomarem coragem de se manifestar, mas agora é tarde demais, já estamos no final, né, pessoal? Vamos para. No final é difícil. Mas é assim, as pessoas vão criando coragem. Vamos para Flávia, ela é de São Paulo. Anderson e Flávia, São Paulo aqui. É muito gratificante ver uma mulher preta falando com tanta propriedade sobre os processos de gestação e nascimento. Nádia, você é maravilhosa. Parabéns, rádio. Tem muita mensagem, a gente não vai dar tempo. Nós estamos estourando, o pessoal aqui da Central já está me falando aqui, ó, tem o próximo programa. Então, é isso aí, pessoal. Continue mandando mensagem para nós. Quero agradecer mais uma vez aí a esse programa riquíssimo de quebrada a quebrada. E a nossa convidada aí, Nádia. Muito obrigado, Wellington. Faça as considerações finais aí, Wellington. Bom, consideração final aqui, rapidinho. Pensando sobre vida e morte, bem rápido, eu li num livro do Reginaldo Prandi, Mitologia dos Orixás, uma historinha sobre Iku, que era o orixá que representava a morte e o ciclo da vida, né, basicamente. E eu acho que sobre tudo isso, sobre vida e morte, a gente precisa e a gente tinha e precisa resgatar valores que olham tanto para a vida quanto para a morte, enquanto um ciclo que faz parte de viver e experienciar mesmo os ambientes, as relações, as coisas que a gente constrói, e todas essas experiências que fazem a gente ser humano, né? E se permitir, acho que é observar o mundo. E, bom, para fechar mesmo, sigam um programa no Instagram, uma página do programa que tem, @quebrada.quebrada, e tem no Facebook também, e é nóis. Sigam a Nádia também no Instagram, @Nádia_mcosta. É isso. Obrigada pelo convite, foi ótimo. Até mais, pessoal. Beijão pra vocês que estão assistindo até quinta-feira da semana que vem. Send me say mini money, send me say many, many, many. How many mics do we rip on the deli? Mini money, send me say many, many, many. I get mad frustrated when I rhyme. Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons. Seasons change, mad things rearrange, but it all stays the same like the love Dr. Strange. I'm tame like the rapper. Get red like a snapper when they do that. Got your whole block saying true that. If only they knew that. It was you who was irregular. Sold your soul for some secular music. That is whack, but you lose that. Loop over and over, claiming that you got a new style. Your attempts are futile. Ooh, child, you're plural. Brain waves are sterile. Who can create you? Just wait to take my tape. Laced with malice. Hands get callous from ripping microphones.
from folks from here to Dallas. Go ask Alice if you don't believe me. I get inner visions like Stevie. See me ascend from the chalice like the Weeby. Indeed, be like Khalid Muhammad. MCs make me vomit. I be controversial. Freaking style with no rehearsal. Ooh, contrarian friend. Don't you even go there. Me without a mic is like a bee without a snare. I dare to tear into your ego. We go way back like some ganja and Filippo or Coleco Vision. My mind's making decisions in your anatomy. And I back this with Deuteronomy. Or Leviticus, God made this word. You can't get with this. Sweet like licorice, dangerous like syphilis. Yep. Yeah. How many mics do we rip on the deli? Mini money, semi say mini mini mini. How many mics do I rip on the deli? Mini money, semi say mini mini mini. I used to be underrated. Now I take iron, makes my shit constipated. I'm more concentrated. So on my day off with David Sonnenberg, I play golf. Run through Crown Heights screaming out, I'm so tough. Problem with no man, before black, I'm first human. Appetite to write like Frederick Douglass with a slave hand. Street pressure, word to papa, I ain't going under. One day I have a label and make deals with Tommy Mottola. Mama always told me, you're one in a million. Always watch your back, never tangle with Haitian Sicilians. Now I got a record deal, how does it feel? I'm never gonna survive unless I get...